Olá pessoal, tudo jóia? Sou o Mário, seja muito bem-vindo ao meu canal. E no vídeo de hoje vamos para mais uma aula do nosso mini curso de violão para iniciantes, beleza? Se você ainda não viu as aulas anteriores, então pula lá, segue a playlist aí, vai ter algum lugar aqui os cards no final do vídeo. Não esquece, porque tá muito top. E lembrando também, se você não é inscrito, por gentileza, se inscreva no canal para fortalecer o nosso trabalho aqui, para você também não perder nenhum cover, nenhuma videoaula, nenhuma dica, que a gente sempre está postando por aqui, beleza? Deixe seu like também para fortalecer e ajudar a espalhar a mensagem, beleza? Então, bora pro vídeo. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu quero ensinar para vocês o acorde de Lá menor, acorde bem tranquilo também, e de cara já vou falar a cifra dele. A cifra dele é o A com o M minúsculo na frente, significando que ele é um Lá e ele é menor, beleza? É um acorde bem simples, eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Ele vai estar aqui, ó, dedo 1, casa 1, corda 2, corda Si. O dedo 2 vai estar na casa 2, corda 4, que é o Ré. E o dedo 3 vai estar aqui na corda 3 e casa 2. Então vai ficar assim. Lembrando que você pode tocar com a palheta, tocar com o polegar e simular uma palhetinha com a ponta do dedo polegar indicador na mão direita. Hoje ela vai ser um pouquinho mais rápida, porque eu quero que você aprenda esse acorde, porque na próxima semana vai ter uma música nova para a gente tocar, beleza? Então galera, bem simples mesmo, quero que você treine isso, continue treinando as músicas, os acordes das aulas anteriores, para a gente conseguir aí estar tocando as músicas que a gente quer tocar, beleza? Então, no mais, muito obrigado, fiquem com Deus. Qualquer dúvida, você já sabe, pode me chamar em box, tem meu número aí no final do vídeo, deixe seu comentário aí no vídeo, caso precise de alguma coisa, vai ser um prazer atender você, beleza? Fica com Deus e até semana que vem!